Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu vou estar-vos um tour pelo meu quarto. Eu demorei para trazer este vídeo porque o meu quarto demorou para ficar pronto. Mudei-me, coisas dessas. Os móveis demoraram um bocadinho para chegar, nomeadamente a minha cama, que foi o móvel que demorou mais para chegar. E então eu já tenho a minha cama, o meu quarto já está definitivamente pronto. Se calhar falta, tipo, a decoração não está exatamente como eu quero. Se calhar, à medida do tempo passa, eu vou pondo este moldura aqui, aquele quadro ali. Percebem? Vai dando com os tempos, mas os móveis estão no seu lugar, as coisas já chegaram todas e agora mesmo que se calhar não está pronto é decoração, mas quando... Para o próximo ano então eu faço um room tour 2017, este é o room tour 2016 para vocês verem as mudanças, porque eu adoro mudar o meu quarto e eu adoro estar sempre a mudar, então bora lá começar o vídeo. Então esta é a visão que vocês têm quando entram no meu quarto e a porta é deste material aqui meio translúcido, porque antes este quarto era um escritório, então por isso é que a porta está assim, mas nós transformámos-la num quarto e então eu meto aqui os meus robes, casacos, pelo para tipo tapar mais um bocadinho e obter privacidade. Então, meus amores, ali está a porta e aqui é então a minha cama, o meu roupeiro de três portas. Estes roupeiros são muito, muito grandes. Eu não vou abrir por uma questão de que não é desorganização, é que eu quero fazer um tour pelos... não é tour? Pronto, eu quero mostrar-vos como é que organizo a minha roupa, como é que está organizado o meu roupeiro, e então aí vocês vão ver com detalhes o que está aqui dentro. Pronto, estes tapetes onde eu estou agora são do IKEA. Eu vou dizer-vos pormenorizadamente de onde é que são as coisas, porque em princípio eu sei normalmente todas. Pronto, este tapete foi do IKEA e foi barato. Sinceramente não sei o preço, mas acho que é no máximo 13€. No máximo 13€. Então, esta mesinha que deve ser aqui é do IKEA. Custou 29€, acho eu. É branca, pronto, tem estas duas gavetas, onde eu arrumo. Não está organizado, aqui é como meias, aqui é como algumas coisas que não quero que estejam aqui em cima e pronto. Esta bandeja aqui, se vocês me perguntarem, ela é da Zara Home, ela tem vidro aqui por baixo. Espelho, ela custou 19,99€, eu sei que ela é cara, mas por todas as bandejas que eu vi na Zara Home, esta era a mais barata. E eu queria uma bandeja assim há imenso tempo, para poder arrumar as minhas penas, as minhas pulseiras, os meus fios, as coisas que eu quero que fiquem guardadas à minha vista. Mas eu não quero que elas percam, não quero as perder, então elas ficam aqui guardadinhas, super assim aconchegadas. E yeah. Esta moldura aqui é do Continente Casa. Do Continente Casa, pronto. Este abajur é do IKEA, esta vela também é do IKEA. Pronto, agora vamos passar para a minha cama. Então, esta é a minha cama. Ela é um sommier de casal. Esta cama não é do IKEA. Aliás, ela no IKEA era mais cara na loja que comprei. Eu comprei aqui em Viseu, nos Móveis Santos. Para quem não sabe, é à frente dos bombeiros municipais, bombeiros voluntários aqui de Viseu, à frente mesmo é uma loja que diz Móveis Santos. E foi lá que eu comprei, ela não foi cara e o que eu gosto mais nesta cama não é o sommier em si, é a cabeceira, que também é dessa mesma loja. Esta cabeceira é de couro falso, acho que se diz couro falso, eu não sei. Pronto, e ela também foi lá nos Móveis Santos, por isso se alguém quiser e sair daqui de Viseu, então vá lá ao Móveis Santos e pesquise por sommiers e cabeceiras para sommiers, que vai encontrar este mesmo modelo. Também não há só em branco, também há em várias cores, mas eu prefiro em branco. E vão encontrar este mesmo modelo em outras cores e exatamente este que vocês estão a ver. Sobre a decoração da cama. Esta manta é da Primark e foi super barata, só vos digo isso, ela é enorme. Esta almofada é da Primark, esta almofada é da Primark, esta capa da almofada
é de BKA, o enchimento é de BKA e as almofadas por dentro são do IKEA, que são as minhas almofadas de dormir, mas esta capa de almofada é do Continente Casa. Foi lá onde eu comprei então um jogo de cama branco, todo branco. Tipo, eu preferi assim, preferi tipo conjugar as coisas brancas. Ah, esta colcha, porque isso, acho que isto é uma colcha, pronto, esta manta aqui é do IKEA, ela foi super barata, eu sei que eu adoro esta colcha, ela está aqui um bocadinho suja, ela vai para lavar já esta semana. Mas eu queria gravar tudo, por isso não quero saber da porcaria da colcha. E então, pá, que lá. Então, meus amores, ai, que eu ia rindo. Pronto, esta é mesmo a minha cabeceira que eu fui há bocado, o mesmo abajur. É do IKEA. Ok. Sobre este relógio. É assim, eu comprei-o com a intenção de ser decoração, de ser um relógio. Eu uso como para olhar as horas, mas ele é um despertador mesmo. Eu até vos posso mostrar aqui. Mas é assim, se vocês querem ter respeito às pessoas que dormem com vocês, eu não aconselho a usar, porque ele tem assim um. Ele é suave quando toca. Vocês estão quanto ele é suave, pronto. É, eu não uso como despertador mesmo, eu uso só como coração. Mas sim, ele é do IKEA, custou 6,99€ e eu comprei porque ele é muito, muito, muito cute. Cute? Yeah. Eu estou a ler a Harry Potter e a. Foda-se. Eu ia dizer em inglês, mas depois esqueci-me do nome. Eu estou a ler a Harry Potter e a Pedra Filosofal e tenho um livro para aí há 3 dias e eu já estou na página 132, por isso, amém. Porque eu. Se tu não gostas de Harry Potter, cada um tem os seus gostos, ok? Eu respeito completamente isso. Vocês estão habituados a ver este cenário dos vídeos, porque é o melhor cenário que eu tenho para gravar. Porque eu, estas cómodas eu já as tinha, também são do IKEA. Lá estão assim meio coisinhas, porque eu já as tenho há imenso tempo. E a porta do IKEA, achei que eu ia ter do IKEA, e então eu decidi fazer porta preta, gaveta rosa, porta preta, porta preta, gaveta rosa, gaveta rosa. Porta preta, gaveta rosa, gaveta rosa. Consegui dizer, chupa. E então. Yeah! Cima tenho uma moldura. Estas duas caixas eu comprei no chinês mesmo, foram super baratas. Isto é meu globo. Isto aqui. Da Fiesta. Ok, sobre os meus cortinados. Esta rede branca é do IKEA, foi super barata, foi tipo 4€. Pronto, eu gosto de dormir com a persiana tipo pela metade, ou seja, quando vem de manhã vem muita luz. Então o que é que eu queria? Eu queria um cortinado escuro que tapasse a luz, que é exatamente este cinza, também é do IKEA. E eu queria então um cortinado cinza que me tapasse a luz. E pronto, eu escolhi este. Mas depois eu não queria que a minha luz ficasse tipo coisa, não é? E queria também um bocadinho de privacidade, então acabei por escolher esta rede do IKEA. Cadeira é do IKEA, a manteiga Primark, que esta almofada é do Continente Casa, a cadeira custou 99€, eu sei, a cara não me julga. A almofada foi barata, a coisa também foi barata. A secretária é um modelo do IKEA, é grande, eu queria uma secretária grande. Aqui tem dois quadros que são do IKEA, os quadros, e o espelho também é do IKEA. Depois tem aquele candeeiro que não é do IKEA, mas pronto. Pronto, aqui fica o meu caderno do YouTube, um bloquinho de notas, a minha fita cola que eu comprei na Tiger, o meu grafador que eu comprei na Tiger, aquela caixa dela, não sei onde é que foi, aqueles vasos onde tenho as minhas coisas, foi no IKEA. Ali está o meu telemóvel, o meu tablet, a minha capa, isto eu comprei na Primark e aquele quadro eu comprei no aqui. E então estas molduras aqui são muito cute.
umas minhas antigas da Lacroix. Ok, que a minha mãe acabou, porque elas eram verdes, rosas, várias cores, então a minha mãe tipo, pintou-as de cinza. Aqui tenho os meus livros, Prometo Falhar, Teorema de Catherine, A Procura da Lasca, de Anne Frank, Chega de Desculpas, O Convergente, A Força das Palavras, Quando a Neve Cai, os dois livros seguintes do Harry Potter, ou seja, A Câmara dos Segredos e O Feiticeiro de Azkaban. Aqui tenho As Coisas Boas da Vida, aqui tenho um quadro que uma amiga minha me deu, subindo aqui, ó. Aqui tenho um livro sobre história, não entra, foi a minha mãe que me deu. Aqui tenho a minha Reaper. Aqui tenho a minha Reaper. Aqui tenho a moldura quando eu era pequenina. Aqui tenho uma oração, que é Anjo da Guarda da Minha Companhia. Guardei a minha alma de noite e de dia. E aqui tenho o meu prémio mérito educativo, que eu ganhei no 6º ano, porque eu tive tudo 5, então deram mesmo. Pronto, ganhei um prémio de mérito educativo. Porque eu sou muito esperta. Ela tem 6 gavetas e eu comprei esta cómoda porque é alta, então eu gosto bastante dela. Eu pus aqui o vídeo que se vê também no IKEA e então, já. Esta tábua azul, eu não sei dizer onde é que é porque foi a minha mãe que me deu. Ela comprou há muito tempo numa feira medieval, só que eu era castanha, era feia, e então eu pintei, mandei a minha mãe pintar nesta cor, só que não era esta cor que eu queria, era esta, mas pronto, tudo bem, saiu desta forma. Esta moldura é da Primark, sou eu. A minha mãe, a minha irmã, o meu pai, o meu padrinho, a minha avó, o meu primo, a minha irmã, a minha irmã. Pronto, aqui está a minha vela, o meu suporte para velas do IKEA, a minha Torre Eiffelzinha de Paris, este milheiro da Tiger e esta caixa de decoração então da Zara Home. Foi barata, foi €12,99, faz panda com então a bandeja que eu vos mostrei, que estava na minha mesinha cabeceira. Está cómoda e aqui então está o meu cabideiro que eu comprei no IKEA. Ele é assim, então eu uso para pôr aqui alguma roupa que eu ou usei no dia ou vou usar no dia a seguir, e então aqui pronto. Ele é preto, para fazer contraste com a parede. E este espelho também é do IKEA, ele não está seguro. Ok. Bem, ali está a porta por onde vocês entraram, então eu acho que este foi o tour. Eu espero que vocês tenham gostado, a sério. Assim, é muito difícil gravar tudo quando se está sozinha, por isso eu espero que compreendam que não... É aquele tipo de tour que se calhar eu adoraria ver, também compreendo isso. Eu prometo que para o Room Tour 2017 eu vou ter alguém que me acompanhe a gravar este vídeo, para vocês terem um vídeo muito melhor, mas eu queria compartilhar com vocês o meu quarto. Porque sem dúvida é uma coisa que eu sou completamente apaixonada. Eu tinha sempre uma ideia deste quarto. É assim, por cima da cama está muito vazio, eu ainda quero mudar alguma coisa, mas no Room Tour 2017 vocês vão ver o que é que mudou, o que é que não mudou, de certeza vai ter que mudar alguma coisa. Mas, então é isso, eu espero que vocês compreendam que não é aquele tipo de vídeo. Yay, Maria, que vídeo brutal! Não, é sério, eu sei, ok, eu sei que não. Porque eu gravo sozinha, então nada a fazer. Peço imensa desculpa, porque é bom. Mas, né, tirando isso, eu acho que eu gostei de gravar e eu vou fazer um Room Tour 2017 por isso. A sério, dá um like para eu ter mesmo motivação para o fazer, porque senão eu vou cortar. Um beijo e até à próxima. Tchau, tchau! Espera, isso foi estúpido, foi gay. Corta, corta, corta. E vejo-vos na próxima. Tchau. Muito melhor.